Bom dia. Já começo a ouvir-vos a entrar. Bom dia. Bom dia, Sandrinha. Sejam bem-vindos. Bom dia, Mafalda. Bom dia, Maria João. Bom dia, Helena. Bom dia, Antônio. Digam como é que tá o som para vocês e como é que está a luz. Uau! De Floripa. Bom dia, Rosemary. Vejam por gentileza como é que está o som, se ele está muito alto ou se vocês não ouvem, né? E se a luz. Acho que eu vou abrir só um pouquinho mais a partir. Bom dia, Suzana. Som e luz, ok? Obrigada, Maria João. Obrigada. Então, alguns de vocês já me conhecem, estou a ver que alguns já praticam comigo. Sejam bem-vindos. Para quem não me conhece, o meu nome é Marcela Vitorino e eu ministro aulas em alguns. Obrigada, Suzana. Em alguns clubes do Sul, né, em Lisboa e Cascais. Portanto, em Cascais, Avenida Defensores de Chaves, Palácio Sotomayor, Avenida da Liberdade. Acho que já todos devem ter a notícia que nós também já estamos a ministrar as aulas de forma presencial, né? Então, eu estou aqui hoje online, mas hoje às 15, por exemplo, voltaram lá na Defensores de Chaves também. Ou seja, as aulas elas já voltaram, né, com as condições necessárias para que vocês voltem também. Né, com todas as condições necessárias. Bom dia. Luz e som está bom. Isso é que eu preciso saber. Obrigada, obrigada. Então vamos começar. Sugiro sentarem-se numa posição que você seja confortável. Eu tenho um tapete aqui. Se vocês não tiverem um tapete em casa, como eu costumo sugerir, não há mal. Pode ser uma toalhinha, algo que você se sinta confortável sobre. Sim? Então, qualquer posição que você seja confortável, sugiro alinharem a vossa coluna, apoiar as vossas mãos sobre os joelhos. Esse é um momento vosso, portanto, permitam-se sentar numa posição que você seja confortável e fechar os olhos, permitindo-se nesse momento trazer a atenção para o vosso corpo. Portanto, numa posição confortável e estável, qualquer posição confortável e estável, estou a adaptar aqui para que vocês consigam ver melhor. Permitam sentir o vosso corpo. E comecem a levar a vossa cabeça para trás, comecem a soltá-la para o vosso lado esquerdo, frente, lado direito, até chegar atrás e então voltar. Então, esse é o momento em que você vai se dedicando a si. Sentir o seu corpo é uma porta de entrada para você se reconectar consigo, com aquilo que há de mais profundo em si. Então, você fecha os olhos, se possível, se você se sentir confortável para isso, e faz rotações bem sentidas com a sua cabeça para um lado e para o outro. E esse movimento bem simples vai sendo a nossa preparação para a prática. Um movimento simples, porém se feito com sua atenção, de forma sentida, vai lhe proporcionar uma reconexão consigo, mas também libertar todas as tensões que aqui poderão estar acumuladas. Portanto, se sentirem alguma intensidade, uma zona específica, para nessa região que você sente mais intensidade,
Faz uma respiração bem profunda. Exala e dá continuidade ao movimento. Bem amplo, bem sentido. E sugiro já respirar de forma profunda e completa. Portanto, respirações profundas pelo nariz, ao mesmo tempo em que você roda a cabeça para um lado e para o outro. E façamos desta forma apenas mais uma rotação para depois compensar. Sem pressa. Quando finalizar, erga a cabeça no prolongamento da sua coluna. Vamos então inspirar, elevar os nossos braços, entrelaçar as mãos. As palmas voltam-se para cima e vamos tracionar. Esticar os dois cotovelos e tracionar. Vamos inspirar juntos. Suster com os pulmões bem cheios. Crescer. Deixa aumentar o espaço entre as vértebras e manter esse espaço. Para então exalar, libertar. E rotações bem amplas com os ombros pertinho e longe das orelhas. Portanto, rotações bem amplas e sentidas com seus ombros pertinho e longe das orelhas. Você vai começando a transbordar tudo o que está dentro de você. Aquilo que de alguma forma você vai expressando para com você mesmo, para com seu corpo, para com o mundo ao seu redor, vai sendo um reflexo do que está no seu interior. À medida que você roda os ombros, à medida que você sente o seu corpo, você respira, você vai permitindo que esse interior ele vá silenciando, você vai se reconectando, sua mente vai serenizando, com algo tão simples como o movimento, porque você está fazendo com consciência, com a sua atenção. Não é um modo automático, pelo contrário, você sai desse modo automático de estar e vai ficando cada vez mais consciente, desperto, perceptivo, sensível a si mesmo e ao mundo ao seu redor. Portanto, permita sentir a totalidade e vamos fazer para o outro lado também. Bem pertinho e bem longe das orelhas. E vá abandonando tudo aquilo que você tem para atingir, o que você vai fazer depois, tudo o que aconteceu antes e vá se entregando à única coisa que realmente existe, que é esse instante. Sentindo o seu corpo aqui, bem pertinho e longe das orelhas. Se você sentir que é confortável, feche os olhos. Sempre que quiser avançar na sua prática, feche os olhos. Okay. E nós vamos estabilizar. Vamos estabilizar. Okay. Eu acho que aqui vão conseguir me ver direitinho. Vamos estender as nossas pernas à frente, esticar as nossas pernas à frente, sim? Vamos cruzar a esquerda sobre a direita e vamos torcer para o nosso lado esquerdo. Então, usa a perna como alavanca para torção. Você torcerá, né? Você torce para o lado da perna dobrada, empurra. Busca sentir desde a base, sua lombar, mas também a parte média da sua coluna e a parte alta que é a sua cervical. Fecha os olhos se possível e agora sente a totalidade, desde a base até o alto da cabeça, deixando a sua coluna vertebral flexibilizar, soltar, inspire. Exale e fique sem ar no ponto máximo. Quando necessitar de inspirar, inspira, volta. E compensa, fazendo da mesma forma para o lado contrário. Vocês podem só manter, eu que não quero ficar de costas agora, então troquei. Cruzando para o outro lado. Então cruza a perna sobre a outra. Esta mãozinha de trás, eu sugiro que ela não fique muito à frente. Que ela venha pelo menos para a base, linha do seu cóccix, ou para além dele, se possível. E o ombro ele é puxado todo para trás. Vejam como faz a diferença. E agora fecha os olhos e mergulha dentro do próprio corpo. Sente o corpo por dentro. Respiração talvez um pouquinho mais curta, né? Mais alta. Exala todo o ar, fica com os pulmões vazios.
Vamos voltar a cruzar as nossas pernas? Quem tem vindo a praticar nessas aulas comigo, provavelmente tem percebido que eu dou muita respiração, porque ela vai vos facilitar todo o restante da prática. Ela, quando feita com consciência, nos dá um poder tremendo sobre nós mesmos. Então eu vou dar continuidade a esses respiratórios. Como eu já vi que eu tenho pessoas que praticam comigo há mais tempo aqui, sugiro que já passem uma respiração completa, ritmo 1, 2, 3, você já conhece. Quem pratica menos tempo, isso pareceu muito confuso, vamos trazer a atenção para uma respiração inicialmente localizada nessa estrutura abdominal. Portanto, inspira, projeta o abdômen para fora, exala, ele contrai. Exala, ele entra. Vejam por que eu estou a pedir isso. Porque quem não tem o hábito de respirar conscientemente, provavelmente vai fazer o oposto, vai fazer isto. Sim? Uma respiração localizada no peito e no tórax. Então nós queremos buscar esta estrutura também para respirar. Tem mais de 60, 70% da nossa capacidade pulmonar. Mas da metade, então nós vamos usá-la. Inspira, projeta a barriga para fora. Exala, ela contrai. E a respiração diafragmática, feita pela parte baixa do abdômen. Mais 3 ciclos apenas. Exala, liberta. E apenas mais 2. Experimenta fechar os olhos e sentir a expansão. Exala, contrai. Último ciclo. Liberta. Perfeito até aqui? Agora nós vamos usar toda a capacidade pulmonar. Vamos inspirar pelo abdômen, tórax e peito. E exalar pelo peito, tórax e abdômen. Se houver dificuldade, por gentileza, permita-se usar a dificuldade como forma de superação, como tanto eu costumo sugerir. Não congele e desista por causa da dificuldade. Vá sentindo o seu corpo, o toque do ar nas narinas. Então vamos comigo, apenas 3 ciclos. Sempre pelas narinas, exala pelo peito, tórax e abdômen. E respirar pode começar a ser um grande prazer, né? Uma reconexão, mais 2. E exala, esvaziando o peito, tórax e abdômen. Só mais 1. E exala. Por fim, nós vamos finalizar e depois vamos subir. Mas antes disso, quero acrescentar um ritmo simples para garantir que nós vamos inspirar de forma bem prolongada. Então nós vamos inspirar em 4 segundos. Eu tenho dado esse ritmo muitas vezes em outras lives, aqui na página. Portanto, alguns de vocês com certeza já começam a sentir mais facilidade. Sustém com o ar em 4, exala em 4. Os que praticam há mais tempo continuam o ritmo anterior. Então vamos fazer comigo. Inspirar em 4, para quem tem dúvida ou dificuldade. Sustém lá com os pulmões cheios e exala. Mais uma vez. Você está a desacelerar. Sustém com os pulmões cheios e exala. Último ciclo, feche os seus olhinhos. Inspire em 4 segundos. Sustenha com os pulmões cheios e exale. Ok, agora eu vou me calar e vocês vão tentar fazer só 2 ciclos e fazerem a própria contabilidade para que guiem a vossa própria mente, para que façam a própria gestão do vosso estado interior, sim? Então só mais 2 ciclos para finalizarmos.
à medida que forem finalizando, sugiro elevarem-se sem a ajuda das mãos. Se alguém sentiu muita dificuldade em ficar mais tempo sentado, primeiro deixa a circulação sanguínea voltar. Se não, eleva já de uma só vez, sem a ajuda das mãos, sim? Quando nos elevarmos, vamos afastar os pés na largura das nossas ancas, isto aqui, das suas ancas, né? Vamos inspirar e elevar os nossos dois braços e calcanhares ao mesmo tempo. Inspira. E cresce, é o nosso primeiro equilíbrio, portanto, calcanhares fora do chão, fixa um pontinho à sua frente e sustenta aqui. Estica bem os joelhos e à medida que você sente que está um pouco mais estável, vai tentando elevar mais os calcanhares. Ativa a estrutura abdominal, é o seu centro de gravidade, mantém o fluxo respiratório. Vamos inspirar. Exalar e libertar. Ok. Vamos então levar o peso agora para uma só perna. Vamos elevar a direita lá em cima. Eleva a sua perna direita lá no alto. Perna direita no alto. Respiração coordenada. E atenção para nós fazermos juntos. Sim? A nossa permanência, ela vai ser um pouquinho mais curta do que o habitual. Até porque a nossa aula não é tão longa. Mas nós vamos movimentar o corpo em equilíbrio. Sugiro fazermos juntos a partir de agora. Vamos inspirar, esticar a nossa perna à frente e elevar os braços ao mesmo tempo. Vamos sustentar aqui, apenas durante duas respirações profundas. Mais uma. E vamos ao exalar. Levar a nossa perna para trás e abrir bem o nosso peito. Expande o centro, perna lá atrás, mais uma respiração, dá um grande abraço, abre o peito. Ao exalar, vamos dobrar a perna de base, descer, tronco paralelo ao chão. Vamos alinhar desde o dedão grande do pé até o alto da cabeça. Quem já está muito estável e confortável, braços ao lado das orelhas. Se não, não. Se não, mantém aqui. Últimos instantinhos. Dobra mais a perna de base. Deixa sentir. Respira fundo. E volta. Pousa o pezinho no chão. Toca elevando já a perna contrária no alto. Se sentiu muito a perna de base, faz algumas rotações. Se a respiração alterou, recupera. Faz uma respiração bem profunda. O equilíbrio numa fase inicial, para quem não tem o hábito de fazer, ele vai parecer muito difícil. Eu gostaria que vocês, ao invés de desistirem, pelo contrário, usem o equilíbrio como forma de superação, como eu falei anteriormente. Isso vai vos ajudar muito a perceberem que não há quem não tenha equilíbrio, há quem não trabalhou o equilíbrio, sim? Então permita-se, mesmo que você caia, volta com mais convicção. Então agora a perna contrária leva. Se cair, levanta, paciência, sem cobrança consigo, sem expectativa. Ao invés dessa cobrança, você substitui em sentir o seu próprio corpo, em sentir o seu pé, em respirar. E vamos juntos inspirar, esticar perna, levar braços. Sustentar durante duas respirações. Apenas mais uma. Vamos levar a perna para trás, abrir o peito e dar um grande abraço. Abre o centro. Perna lá atrás. Mais uma respiração. Dobra a perna de base e desce. Devagarzinho. Se for necessário, pousa o pezinho para trás, volta a retirar. Alinha todo o seu centro. E se for muito fácil, braços ao lado das orelhas. Últimos instantes. Dobra mais a perna de base. E volta. Pousa o pezinho no chão. Liberta a perna de base. Respira fundo. Vamos afastar os dois pés na largura das ancas e apenas soltar o nosso corpo para um lado e para o outro. Libertar. Solta o corpo para um lado e para o outro e respira. Apenas deixa descontrair nesse instante.
Permita-se sentir o seu corpo, respire profundamente, permita com que esse momento seja seu. Descubra as respostas dentro de si à medida que você olha para dentro. E acelere. Gira todo o tronco para um lado e para o outro. E para gradualmente, sem forçar. Okay. Nós vamos então juntar os nossos dois pés e nós vamos descer. Sim? Vamos novamente descer. Primeiro, palmas das mãos em frente ao peito. Vamos dobrar os nossos joelhos e vamos sustentar aqui. Ativa o centro, costelinhas juntas, toda a estrutura abdominal ativa e desce. Vamos fazer apenas 3 respirações profundas. Quem sente que é muito fácil, tenta alinhar quase 90 graus com os joelhos. Uma respiração. Ao exalar, se possível, desce mais um pouquinho. Deixa queimar, sua energia vital fluir na sua base. Eleva os calcanhares e desce. Se possível, sem a ajuda das mãos. Se não, claro que você vai usar, tá? Não é suposto cair e se magoar. Sustenta a posição. Palmas das mãos juntinhas aqui. Atenção para quem ainda está aqui, vai tentando alinhar como se alguém vos puxasse pelo alto da cabeça. Aí, peito aberto. E caso você esteja confortável, experimente fechar os seus olhos. Convergindo a atenção para dentro, você vai conseguir equilibrar até com os olhos fechados. Portanto, estimula o centro, respiração. Veja quantas vezes eu falo sobre respiração. Ela vai sendo usada o tempo inteiro. Sem ela sequer estamos vivos, né? Com ela, mais fácil o equilíbrio, mais fácil as posições de força, mais fáceis as posições de flexibilidade. E vamos abrir os olhos. Okay. Vamos apoiar as nossas mãos no chão, no colchão e juntar os nossos pés lá atrás. Se vocês precisarem adaptar, adaptem. Eu preciso para que vocês possam me ver. Agora me vem direitinho. Ok. E sustenta a posição. Fica lá. Mãozinhas por baixo da linha dos ombros e sustenta a posição. Ativa os dois. Ativa os dois, não. Ativa o seu centro e junta os dois pezinhos. E nessa posição, tendo muita atenção para não descer a bacia, nem elevar em demasia, mas sim alinhar, vamos erguer a nossa perna direita. Aí, só uma respiração profunda. Ao exalar, leva a perna para o alto, calcanhares da perna de base para o chão. Respira profundamente. Exala. Vamos dobrar essa perna, trazer o calcanhar para pertinho do glúteo e descer. Traz o pezinho para frente, apoia a frente, lá no chão. Se você ficou lá atrás, não deixe o pezinho ficar lá atrás. Pousa a mão no tornozelo e puxa um pouquinho mais à frente. Sim? A perna direita está à frente, pelo menos a minha. Então, mão esquerda pertinho do pé direito. Abre o peito e torce, expande. Tenta tocar com o dedinho da mão no teto. Mais uma torção. Tenta alinhar os dois ombros, evitando contrair-se. Expande. Cria espaço. E mais 2 respirações bem profundas. Voltar à frente. Atenção que eu vou dar um desafio talvez para alguns de vocês, para outros não. Vamos retirar as mãos, ou elas vão passar para o joelho, primeiro para você estabilizar, ou já ao lado das orelhas, sim, bracinhos ao lado. E deixa o tronco aqui à frente realmente. Vai levando o peso do corpo para a vossa perna da frente, de forma que sintam mesmo a totalidade dela. Sustenta aqui. Centro ativo, respiração coordenada. Respira. Só mais uma. E agora vamos levar o peso do corpo também para o pezinho de trás.
Se houver alguém que precise apoiar o joelho, apoie, tá bem? E depois volta a retirar. Sustenta aqui. Respira fundo. E vai deixando abrir o peito, soltar a cabeça lá atrás, se possível. Se não, apenas sustenta na posição inicial. Abre o coração. Inspira, volta e pousa as mãozinhas no chão. Vamos fazer uma respiração bem profunda. E juntar o pé lá atrás, de forma bem elegante, sem arrastá-lo. Calcanhares para o chão, quadris para o alto. Abra bem o seu peito, sustenta. Vai alinhando a coluna vertebral, aumentando o espaço entre as vértebras. E vamos erguer a perna contrária lá em cima. Já eleva a perna lá no alto. Sustenta. Mais uma respiração. E vamos dobrar a perna de cima, descer sem pressa. Trazer o pezinho e apoiar, se possível, de uma só vez à frente. Maravilha. Se não der, dá ajudinha. Mão direita pertinho do pé esquerdo, abre o peito e torce. Se você está com a perna contrária à frente, você compensa da sua forma, mas compensa seu corpo. Mais duas respirações aqui. Mais uma. E vamos voltar a apoiar a mão. Atenção, deixa o peso ser distribuído para o pé da frente, mãos no joelho, para quem está a começar, ou braços aqui ao lado das orelhas. Leva o peso do corpo para a perna da frente. São pouquinhos instantes. Só mais uma. Vai distribuindo o peso do corpo também para a perna de trás, deixa libertar a área pélvica. Estica, se possível, abre os braços, cabeça para trás. Se não, mantenha as mãozinhas no joelho. Inspira, volta. Pousa as mãos por fim. E vamos juntar os dois pés. De novo, calcanhares para o chão, quadris para o alto. Abre bem o peito. Respira profundamente. Empurra o peito para fora, olha para os pés. Última respiração, leva os calcanhares para mais pertinho do chão ao colchão. E volta tronco paralelo. Aqui. Ativa o centro. Quem precisar apoiar os antebraços, apoia. Mas permita-se trabalhar a sua força. Ela existe. E nesse momento ela se expressa através do seu corpo. Então a sua força de vontade também, sua determinação. Últimos instantes, quem ainda está confortável, ative os glúteos e dobra os braços, cotovelos para trás. Se precisar, joelhinhos pousam. Vamos apoiar os joelhos. Sentar sobre os calcanhares, esticar os braços à frente e descontrair. Respirar profundamente. E trazer a atenção para observar o seu coração, observar a sua respiração. Sugiro que permitam-se apenas descontrair nesse instante. Deixa recuperar, principalmente se você sentiu muita intensidade nas posições anteriores. Observa o ar entrar, o ar a sair, coração. Talvez ele esteja intenso, então é um bom momento para você perceber a vida pulsar dentro de si. Né? Quantas vezes por dia nós conseguimos sentir o nosso próprio coração, perceber que a vida é dentro de nós, tamanho automatismo que nós vivemos. Vamos então apoiar as mãos novamente por baixo da linha dos ombros, joelhos por baixo da linha das ancas, formar um grande arco, costas para o teto,
para as costas. E volta a cabeça para cima, quadris para cima, peito abre. Puxa os ombros para trás, tenta unir omoplatas. Volta à posição anterior. E sem pressa, dando atenção também ao movimento do corpo, à transição, cabeça para cima, quadris para cima. Vamos então sentar. Sugiro que ao sentarem-se, afastem os dois joelhos, joelhos bem afastados. Muita atenção, porque quem sente a lombar no dia a dia, eu sugiro que não evite fazer, mas faça a dosagem da intensidade e faça com muita segurança e proteção. Sim, para quem sente a lombar no dia a dia, mãos na lombar. Protege usando as mãozinhas aqui. Para quem tem muita flexibilidade, já reconhece o próprio corpo com muita flexibilidade na coluna, mãos nos calcanhares. Vamos elevar a nossa bacia, abrir o peito, ativar os glúteos, cabeça lá atrás. Se não, mãos na lombar. Você vai buscando a intensidade mediante o que você está a sentir, né? A sua consciência corporal, a consciência que você vai desenvolvendo em se permitir sentir o vosso corpo, é que vai lhe dando aptidão para saber até onde você pode ir. Então respire, vai lhe dar lucidez, sinta seu corpo, vai reconectar com ele e alcança seu ponto máximo. Fique no seu ponto máximo nos últimos instantinhos. Quem já pratica mais tempo, busca mais amplitude, abre o centro do coração, expande, trabalhando a extroversão, a autoconfiança, para além do alongamento do corpo físico. E volta à frente. Vamos então levar as nossas pernas para a frente, da forma mais consciente que puderem. Sim? E sugiro dobrarmos a perna esquerda e a direita se manter esticada. Eu dobro sempre a direita, que é a contrária à vossa. Vocês dobram a esquerda, eu a direita, para ficarmos em espelho. Vamos inspirar, elevar os braços, crescer. Vamos rodar e levar as duas mãos para o tornozelo ou calcanhar. Vejam que aqui peço-vos para levarem a testa para o joelho, ou seja, virarem todo o vosso tronco para a perna. Mãozinhas vão tentando alcançar o calcanhar ou o tornozelo. E vão sentir toda essa estrutura lateral e posterior, a musculatura que envolve a vossa lombar também. Vão buscando essa antiflexão. E façamos apenas mais duas respirações bem longas, profundas, onde a cada exalar você aproxima um pouquinho mais a barriga da coxa, testa do joelho, até alcançar o seu ponto máximo aqui. Para então inspirar, elevar. Pousar as mãos atrás das costas e elevar a nossa perna lá no alto. Se não der ela esticada, você dobra, sim? Estende a perna, são só alguns instantinhos. Atenção para manter os ombros afastados das orelhas. Últimos instantinhos. Respira, estica. E pousa. Perna contrária, estica. E esta agora dobra. Inspira, leva os braços, cresce. Aumenta o espaço interior, roda todo o tronco e leva a testa para o seu joelho. Mesmo que você fique aqui em cima, não importa o nível da sua flexibilidade agora, não julgue o corpo. Você vai a cada exalar, deixando esse corpo, seu querido e amado corpo, soltar. Apenas mais duas respirações. Inspira, leva e volta. Pousa as mãos lá atrás e perna sai. Se as vossas mãozinhas pousarem realmente lá atrás, vão sentir o esforço no vosso centro também, não só na perna.
Então estica e eleva, ou dobra e eleva. Peito aberto. São apenas alguns instantinhos. Respira. Mais um pouquinho. E liberta, solta. Aqui. Quem pratica menos tempo vai aproveitar e esticar as duas pernas aqui. E vai deitar. Levando-as para o teto, para cima. Aqui. Para quem pratica mais tempo, ou para quem adora desafios, por gentileza tenha muito espaço à sua frente. E basta sentar sobre os calcanhares, a invertida sobre a cabeça para quem tem vindo a tentar. Medindo a distância dos dedos com os cotovelos, entrelaçando os dedinhos das mãos. Alto da cabeça no chão ou colchão, dedos dos pés, extensão das pernas. Caminhar. E ficar aqui, ombros afastados das orelhas, tirar o pezinho, o outro, ou quando sentir segurança, os dois. Se continuar a sentir segurança, as duas pernas elevam. Mas atenção, dando bem sério aqui, não recomendo para quem tá a fazer a primeira vez hoje, tá? Nem as primeiras vezes, até porque eu não estou a vos ver. E eu gostaria que se conquistassem a sua posição fosse com muita segurança, porque ela é uma posição feita... que se feita com consciência, ela é segura, tá? Mas eu prefiro que quem nunca praticou, se possível, espere para fazer as aulas presenciais ou no momento em que eu possa ver, ou mesmo que seja outro instrutor. Não tentem fazer isso aqui. Se for já antigo, já pratica há mais tempo, já está dado aos desafios, já tem uma consciência corporal, aí sim. Quem está sobre os ombros, leva os pezinhos para trás da linha da cabeça, deixa alongar toda a cadeia posterior. E vamos voltar, vértebra por vértebra. Aí, até pousar os calcanhares e levar o alto da cabeça para o colchão. Levar o alto da cabeça para o colchão. E você compensa a sua posição. Pertinho de vocês agora. E por fim, façam algo que o vosso corpo queira, por exemplo, abraçar as pernas, ou tracionar, ou torcer, ou espreguiçar, para depois sentarmos. Nós vamos finalizar sentados. Mais pertinho ainda. Então vamos sentar em qualquer posição que você seja confortável, coluna alinhada. Qualquer um. Eu aqui, para quem está a começar a praticar, está livre. Você escolhe a posição desde que a sua coluna esteja ereta, no sentido de que se for muito difícil até isso, você busca uma almofadinha ou mesmo uma cadeira se quiser nesse momento, tá? Mas seu corpo confortável. Uma vez que você esteja confortável, feche seus olhos. E comece a trazer a atenção para todo esse corpo que você solicitou durante a sua prática. Comece a converger a atenção para dentro, sentindo todo o seu campo interior. Há mais energia vital a fluir. A sua mente já está mais serena. Suas emoções, talvez harmoniosas. E você apenas converge a atenção também para o seu interior. Contato consigo, você se permite a isso. E trazendo a atenção para dentro, comece a ampliar a sua percepção para observar o movimento natural da sua respiração. Assim como o seu coração, a sua respiração flui 24 horas por dia. E ao observá-la, você sai um pouquinho do modo automático. Você começa a perceber a vida fluir em si, através de si. Talvez se aperceba da expansão da sua barriga para fora, naturalmente, sem você, nesse momento, tentar controlar coisa alguma. Você com os olhos fechados, sente o ar entrar, o ar a sair. Sente a expansão do abdômen, talvez a contração. Você está mais perceptivo para perceber o movimento natural da sua respiração, que é tão delicada, que é tão sutil.
Durante esse momento, muitos pensamentos passarão pela sua cabeça e você pode escolher não alimentá-los, não segui-los. Você pode observar os pensamentos e deixá-los ir. Portanto, é um momento em que não haverá nada para você atingir, nada para você consertar. É um momento em que você se entrega ao momento em si, sendo ele a única coisa que realmente existe. Com seus olhos fechados, você continua a observar o ar entrar, o ar sair, o movimento natural do seu corpo, a expandir, a contrair. Talvez algum sentimento surja, você não julga. Talvez surja uma dificuldade, você também não julga. E vai se entregando a este instante sem expectativa. Se você dispersar, sem julgamentos, basta voltar, observar o ar entrar, o ar sair. A dispersão, ela faz parte. E então, agora converja a atenção para o seu coração, o local onde ele está, ainda com seus olhos fechados, como se você conseguisse adentrar, entrar dentro do centro do seu coração. Dentro de si, no centro do seu coração. E permita com que a partir daí surja um sentimento de gratidão. Sentimento este que, para que seja verdadeiro e genuíno, advenha da sua essência, você pode trazer à sua consciência algo pelo qual você se sente grato nesse momento. E vai se conectando com o sentimento de abundância, não de falta. Vai se conectando com a sua essência, reconhecendo algo que já é e que já tem. E pelo menos com esse vislumbre de sentimento, o início do sentimento de gratidão, ou transbordando de gratidão, com essa vitalidade, esse estado de presença, talvez bem-estar, vamos juntos fazer uma inspiração profunda. Para então abrirmos os olhos e finalizarmos nos cumprimentando com a palavra e o sentimento que dela advém. Obrigada. Obrigada. E obrigada pela vossa presença, muito obrigada por estarem aqui comigo hoje. Né? E, se vocês tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários, que eu vou tentar responder o mais breve que possa. E são bem-vindos para voltarem às aulas presenciais também. Né? Uma vez que nós já abrimos e que já temos condições necessárias, sim, para que vocês voltem. Então será um prazer vos receber lá também. Sim? E fiquem para as outras aulas que ainda há hoje. O Homes Place, apesar de ter aberto as aulas presenciais, ainda nos presenteou com algumas aulas online, né? Então aproveitem, usufruam, cuidem-se. E obrigada, Felipa. Obrigada, Carmen. Obrigada, Sônia. Que lindo. Esse amor que vocês demonstram é muito bonito. Eu adorava ficar aqui mais tempo vendo só mensagens. É um reflexo do que vai dentro de vocês. Tudo o que colocam aqui escrito é um transbordar do que está dentro, né? E nós cultivarmos isso vai fazendo com que possamos, né, espalhar cada vez o que há de melhor de nós. Né? Nem sempre é possível, mas fazemos o nosso trabalho. Obrigada, obrigada, Cristina. Você também, um reflexo seu. Obrigada, obrigada, Sandrinha. Obrigada, Raquel. Tenha um excelente resto de dia. E um bom fim de semana. Até a próxima aula.